Olá pessoal, hoje eu vou fazer um desafio de slime, que basicamente eu tenho uma roleta aqui que ela diz sim ou não. Daí eu vou girar, daí eu vou pedir, tipo, roleta, eu posso usar cola transparente? Ela vai dizer sim ou não. Tá bom, gente? Então eu já vou começar. E eu também tenho vários ingredientes. Tenho glitter, estrelinha, lantejoula, frutinha, isopor, pedrinha, muitas colas. Então, eu já vou começar. Eu vou pedir se eu posso usar uma cola pastel. Roleta, eu posso usar uma cola pastel, sim ou não? Vamos ver. O escuro é... Eba, posso? O rosa escuro é não e o rosa claro é sim. Então eu posso usar pastel. Roleta, pode ser amarela? Vamos ver se pode ser amarela. Sim, eu já vou começar do jeito que eu queria. Quer saber, gente? Eu esqueci a vasilha. Já volto, tá, gente? Vou ter que buscar. Gente, já voltei aqui com um pote e uma colher. Então, eu já vou começar colocando. A roleta disse yes. Olha, meu irmãozinho. Que coisinha mais fofa. Oi, gente, e pra quem não me conhece, eu sou a Helena. Eu sou a Helena e... Eu sou a Rita. E ele é o Henrique. Gente, estou com dificuldade de abrir a cola. Hoje, agora tu vai fazer o lado. Ele já sabe. Mas a roleta, não deixar eu deixar, a gente vai fazer, a gente vai tostar de toy. Oi, gente, isso mesmo. Gente, essa cola parece que tá lacrada. Eu vou ter que abrir de um jeito ou de outro, né?